Tá boa. Eita, pessoal, acabamos de chegar aqui no sítio. Aí o tempo. Vamos tirar uma pepina aqui que a gente veio olhar. Ela já tá madura. Tá no ponto da gente tirar. Tá vindo uma chuvinha ali. Ver se dá tempo a gente tirar aqui a pepina, né? Hoje a gente vai plantar aqui a nossa horta, ó. Plantar essas plantazinhas ali, ó. Pimentinha de cheiro, pimentão. Aí eu vim logo olhar aqui porque eu sabia que essa semana ela tava madura. É a nossa vitamina da roça, né? Também conhecido como melão pra pouco. Tá bem amarelinho, viu? Bem madurinho, né, pai? Abriu, ó. Olha aí, pessoal. Abriu todinho. É, ele abre rápido. É por isso que tem o nome melão pra pouco, né? É pra pouco mesmo. Aí. Olha só. Só o ouro. Já começou a respingar aqui. Serenando. Hoje vai ser o dia de chuva. E é bom pra gente plantar essas plantas. Porque quando tá chovendo assim, pega tudinho. Elas nem sentem, né, pai? Aí já começou a serenar. E a chuva tá vindo. Aí. Tudo coberto hoje. É benção, viu? Isso aqui é riqueza pra gente, viu? A maior riqueza que tem pro Nordeste, ó. Quando a gente vê isso aqui é bom demais, pessoal. A gente se anima. Tem 21 açudes sangando. Tem 10 para começar a sangar. Tá bem pertinho de sangar também. É água muita. Muita chuva. É aqui na região perto da gente, né? Aqui próximo mesmo, mas é região de Baturité, né? Baturité. É, Capistano, Aracoiaba, né? Barreirão aqui. Aqui já tem Baretama, um de Baretama também. Sangando. Guardando isso daqui, sangando. Aqui está, já pegou o aguinha e é, a chuva do jeito que está continuando, qualquer hora encher e sangando. Está aumentando, viu? Cobriu muito. É uma benção, pessoal. Aí a gente sonha aqui também em fazer um sistemazinho de gotejamento dali do açude para cá. E aqui não tem energia, a gente tem que dar um jeito de arrumar um motor, nem que seja a diesel ou a gasolina, né? O gasolina é mais barato, porque o diesel é muito caro, o motor, né? Mas é isso, a gente puxa para a caixa e fica no gotejamento na época do verão. Tá tudo bonito desse jeito aqui porque estamos no inverno. Mas no verão a gente tem que ter alguma coisa para aguar aqui as plantas. Aí a gente vai plantar essa areazinha aqui todinha hoje. A chuva passar e a gente começa. Olha só como é maravilhoso o som da chuva, né? Aí. Isso é bom demais. Olha como ficou bom aqui as telhas. Plantação fica tudo animada. Olha só, pessoal, acabei de acender aqui o fogo, ó. Só no jeito. Deixar criar a brasa aqui pra gente assar umas espigas de milho. E aí, a pastilheirazinha que a gente trouxe pra colocar aqui, acabei de colocar, ficou só o ouro. Agora ninguém estando aqui não passa mais fome não. Tem milho, tem melancia, tem. E a chuva está continuando bem agora. É chuva muito aqui. Está chovendo e já engrossou aqui. Mais, né? Engrossou, agora de final de março para abril vai estar já tudo. A açudezinha agora sangra, hein? Está mais fazendo uma pescaria boa? É. A açudezinha sangra tudo. Mas está não açudezinha também. Se Deus quiser. Aí, pessoal. Correndo água aqui. Tá engrossando a chuva, mais ainda. As plantas que está bonito, tudo grande, uma pasta toda pendurando. Os bananeiros estão se animando, olha o tamanho das plantas. Tá tudo bonito, tudo, né? Bonito agora. E a planta tudo animada. A gente se anima e a planta se anima.
porque o cachorrinho doido, tronco, aí você levanta tudo. Mas quando tu usar, você alinha tudo. A gente é a planta tudo. Então, nem parece, né? Aquelas plantas tudo murcha, né? Tudo murcha, seco. Algumas com baldinho d'água carregando para doar, e agora tudo verde aí. E água correndo em cima da terra agora. É, Deus é bom o tempo todo mesmo, né? Ó? Isso aqui é bom demais. A alegria do sertanejo é isso aqui, né, pai? É. A nossa alegria. Não tem inverno, não tem nada. Mas é. Quase tem nada sem ter inverno. O povo hoje tá preguiçoso, ó. Tempo frio, né? É. Querendo fazer uma fumacinha. Mas a gente tá organizando aqui a casinha, ó. Trazendo as coisas pra cá. As coisinhas que pode ficar, né? Olha só, pessoal, que a gente vai merendar agora aqui. A pepina. Nosso melão papoco, né? Muita gente queria saber como é que a gente comia aqui. Pepina com açúcar, como pra encher a barriga aqui. Porque é gostoso mesmo, viu? É igual sorvete, pessoal. Aí. Aí. Bem branquinho. Vou mostrar aqui como é que a gente come. Olha só, pessoal, como é que é ela aqui, ó. A gente corta aqui. Aqui ela já tá aberta praticamente, né, ó. Olha que lindo. Parece sorvete mesmo. Aqui tem pouca semente, ó. A mais ficou aqui. Olha só isso. Isso aqui é bom demais. Quando a gente coloca açúcar aqui, esmagaia ela. Dá pra passar no liquidificador também. Olha aí. Desse jeito aqui, ó. Pegar mais um pedaço aqui. Olha aí. Maravilhosa. Vou colocar esse semente aqui. Semente aqui são nascedeira, viu? Quem já comeu isso aqui, lembra o gosto, como é bom. Ela aqui abriu ontem, viu? Ontem à noite. Eu tinha olhado e ela não tava assim. Ela tava ainda começando a amarelar. Agora é só colocar o açúcar. Colocar umas 2 colheres de açúcar, tá bom. Vou colocar mais um pouquinho. Isso aqui é gostoso demais, ó, desmancha no açúcar. Experimenta aqui, pai. Isso aqui é boa, viu? Já para comer para encher a barriga. Verdade, viu? É bom demais isso aí. Vitamina da roça, o pessoal também conhece, né? E realmente é uma vitamina, viu? É. Aquela outra qualidade que a gente plantou lá em cima, ela tem a pelezinha bem fininha, né? A pele bem fininha, é um papelzinho. Diferente dessa, né? Acaba que a gente tirar a pele todinha, só fica a carne. Interessante. Essa daqui não, essa daqui é a casca mais grossa. É diferente. Agora a chuva parou um pouquinho. Vamos merendar aqui pra gente começar ali a plantar. Agora eu vou fazer aqui também pra mim, né? Que é de lei. Escorregou aqui. E o pai já tá quase terminando aí. Será que é bom? Ruim não. Hum? Ruim não.
Bom demais. Agora o outro que a gente plantou ali, que é o melão de talhada, ele não precisa colocar açúcar não, ele, a gente já pode cortar as fatias e comendo. É bom por isso, porque para quem tem problema com diabetes, né, alguma coisa que não pode comer açúcar, aí ele é ideal. Ele já tem, é, top dele, né, o açúcar. É doce. Bem docinho, né? Tem gente que bota, o meu melão bota um pouquinho de sal. Mas é isso, pessoal, vai o gosto de cada um. Só o ouro. Agora a gente vai plantar aqui. Aproveitar que a chuva passou, né? Mas o tempo tá se levantando ali, ó. De novo, ó. O jeito que tá, ó. Aí vem de novo. Aproveitar o tempinho aqui. A gente vai plantar o que puder aqui. Eita, hoje está chovendo, hoje o dia é de chuva. Não deixa trabalhar, mas não está deixando não, hein? Estamos na barraca, na casinha, porque a chuva não deixou não. É aí, ó. É passando um e vem no outro. É, passa uma chuva em outra, ó. Só deu tempo para a gente colocar esses torninhos, ó. Aqui é a largura das carreiras que a gente vai fazer, ó. De fora a fora aqui. Vai dar 6 carreiras aqui, ó, na frente. Nossa horta aqui vai ficar bonita. Só no jeito. Mas engrossando no dia para trás. É. Mas isso anima a gente, né? A gente tava pedindo tanto por chuva. Verão não anima não, não anima a chuva. A gente passa dia de casa sem trabalhar, mas é bom. É verdade, viu? Thank you.
Aqui tem muitos pezinhos, ó. Tem vários pés, ó. Aí eu quis destacar aqui, a gente deixa e arranca os outros. Tira o excesso depois. Não pode arrancar agora não. Que pega bom hoje, viu? Que adubada. Que pega tranquilo. Aí pessoal, só deu tempo a gente terminar aqui de plantar. Começou a chover, ó. As covinhas são pequenas, ó. Ainda são pequenininhas, mas dá pra ver, ó. Agora pega tudinho, né? Paia não. Com o sol quente, morreu. E tá serenando, né? Ó, tudo coberto. Hoje é um dia de chuva mesmo, viu? Toda de chuva, até noite. Verdade. Uma benção, né? É. Agora os açudes pegam água. Toda água que bate é correndo. A terra tá bem molhada, né? Tá bem molhada. A gente vai quebrar aqui umas espigas de milho pra gente comer assado, né? Sim. E o maxixe, ó, tá bonito, viu? Tem muito maxixe, mas tá dentro d'água agora, viu? Aí. Olha aqui. É, a gente tem que apanhar mais feijão, ó. Tá todo dentro d'água também. Olha aí, ó. Essa parte aqui é baixa, fica cheia d'água. Mas assim mesmo. Bonita, né, espiga? Milho todo graúdo, caroço, né? Tá bom, tá maduro, né? É. Tem que apanhar essas bagens de feijão, viu? Daí é banguela? Pequeninha. É grande, mas é pequena. Fazer que nem a história, hein? É grande, mas é pequena. É. Uma barra de feijão aí na parte de cima do milho. É assim mesmo. É, tem muita barra seca aqui. Aí. Tem ainda umas duas espigas aí. Tão boa, viu? Tá verde essa daí. Aí. Água escorrendo aqui. Só alegria, pessoal. Isso aqui é bom demais. A gente espera muito o ano todinho pra essa época aqui. Fica ansioso. Olha aí o pé de pimentinha. O pé aqui é bonito esse jeito. Tá bonito, né? Pimentinha de cheiro. Tudo isso fica tudo desse jeito. Tá lindo demais. É. Aí. Ah, tá. Tá lindo demais. Tá lindo que tem. Pimenta. E aqui desse lado aqui, pessoal, aqui a gente plantou 48 pés de pimentinha de cheiro e 24 pés de pimentão. A espiga aqui era grande, mas aqui dentro é pequeno. Olha o tamanho dela. Mas tá bem cheinho. Olha a banguela. Agora essa daqui tá cheia, viu?
Aí, madura. Depois vamos tirar umas espigas pra gente comer cozido. Ô, oh, espiga boa, esse aqui tá raiz, hein? Isso aí tá boa, é? É, como é que tá? Isso aí tá boa, pra quem já sabe, viu? Será que é uma espiga dessa ruim? Essa aí muito é boa, viu? É? Espiga bem de vergonha, viu? Tá com um agora. Linda demais. Já foi boa também, ó. Boa também? É. Esse peitinho aqui improvisado. Bonito demais, né? Ah, achar bom quando tem um meu dedo de pão. Tá comendo desse jeito assim, né? Desse jeito duro. Desse jeito duro, né? E agora? Não pode comer coisa mais dura, né? Vou amassar aqui, né? Uma brasa tão boa. Só afastar aqui o fogo, né? Milho assado é bom demais, pessoal. Parece pipoca, né? Aqui tá boa. Aí. Só no jeito essa daqui. Daqui meu pai. Aí, tá bem assadinho, tá? Tá bom. Bem docinho. Bem docinho, né, pai? É. Já tá boa. Quis queimar um pouquinho. Enquanto eu entregava ali a espiga, ó, ela quis queimar um pouquinho. Aqui é um pedaço pra mim e pra minha esposa. Aí. Chega, tá fumaçando, bem quentinho, ó. Isso é bom demais, pessoal. Milhinho assado assim, hein, pai? Na chuvinha dessa, no inverno pegado, é bom demais. Esse milho é docinho, pessoal, porque ele não é transgênico, né? Aquele milho que é vendido na cidade, a maioria é transgênico. Esse aqui não. É um milho agulha, né, pai? Não é um milho transgênico. Aí ele é docinho. Bem docinho o milho. Se ele tiver até murcho, ainda é doce. E aquele mesmo sem estar murcho, ele não é tão bom. Não é doce, né? Aqui é o milho da roça. Né? O milho que o pai, meu pai plantava. Mesmo milho, né? Que meu avô plantava, né? Olha só, pessoal. Segunda rodada. Espiguinha já tá boa. Aqui também já tá boa. Aqui tá mais durinha. Manda um abraço para todo mundo, quem acompanha o canal, manda um abraço grande para todo mundo.
Deus abençoe tudinho, de saúde e fortuna, felicidade a todo mundo. A nós também. E vamos mandar aqui um abraço também para Isaías. Ele é de Vazia Grande, Mato Grosso. Ele pediu para a gente mandar um abraço para ele. Forte abraço, meu amigo. Muito obrigado por acompanhar nossos vídeos. Gratidão. Mandar um abraço aqui também para Anderson Lima. Ele mora em Santa Isabel, no Pará. Mandar um abraço também para Tânia Regina. É do interior de Minas Gerais. E para Isabel Aiko. É, também é no Japão que ela mora. Ela disse que assiste muito nosso canal. E gosta muito de acompanhar a gente. Gratidão. A quem a gente mandou um abraço. Se sinta abraçado pela gente, né, pai? É. A gente agradece demais a cada um de vocês. A gente já tá chegando aí aos 74 mil inscritos, né? 73 para 74. E a gente é muito grato a cada um de vocês. Já já a gente bateu a nossa meta de chegar aos 100 mil inscritos. E graças a cada um de vocês que compartilha o vídeo, assiste até o final, né? Isso é muito importante pra gente. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Que eu já quero agradecer a cada um de vocês que acompanhou o vídeo até aqui. Muito obrigado, forte abraço. Que Deus abençoe a cada um de vocês.